será que isso começa? A correnteza sem paragem, o viajar de uma viagem, a outra viagem que não cessa. Cheguei ao nome da cidade, não a cidade mesma espessa. Rio que não é rio, imagens, essa cidade me atravessa. Oh, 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 oh. Será que tudo me interessa? Cada coisa é demais e tantas. Quais eram minhas esperanças? O que é ameaça e o que é promessa? Ruas voando sobre ruas, letras demais, tudo mentindo. Redentor, que horror, que lindo. Meninos maus, mulheres nuas. Oh, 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 oh. É boi, é bus. A gente chega sem chegar. Não há meada, ao fio. Será que para o meu próprio rio, este rio é mais mar que o mar? Oh, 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 é boi, é bus, sertão. Muito boa noite a todos, muito boa noite a todas, muito boa noite a todos. É, que alegria, estamos no Sesc, vocês estão, todo mundo com o cabelo comprido, estou vendo, todo mundo cabeludo. É, uma alegria, Sesc, muito obrigada. Eu estou cheia de coisas para dizer, que eu vou dizer várias vezes. A primeira coisa é agradecer ao Sesc essa mais do que um sonho dourado, tá aqui, tá em casa, tá no palco, tá lembrando dos shows que eu fiz no Sesc, que não foram poucos, de diferentes lançamentos de trabalho, coisas mais loucas, coisas mais mainstream. E segundo Danilo Miranda, fiz quase todas as unidades. Então, Danilo, tá faltando alguma coisa para preencher na volta. Mas, enfim, estamos juntos. Independente disso aqui, eu e a minha categoria, os meus colegas, as pessoas de produção, todo mundo só tem muito a agradecer ao Sesc por tudo. É um lugar de formação de plateia, que é uma coisa super importante. É um lugar de acessibilidade. E tem o lance do Sesc Pompeia, que eu vou falar um pouquinho mais para frente. Enfim, super obrigada. Estou comovida, estou feliz. Estou com saudade dos palcos. Estou aqui em casa, embora não pareça, mas estou morrendo de saudade das unidades, como diz o Danilo. O projeto em casa agradece ao GEAC. E tenho que falar do Mesa Brasil, que é o projeto com mais de 25 anos de existência, que distribui, que agora com a pandemia ampliou muito mais e está distribuindo, além de cestas de alimento, material de higiene pessoal. Então era bacana vocês irem no site, porque tem uma coisa interessante: se você não tem o que doar, compartilha, porque alguém pode doar, porque o seu compartilhamento pode gerar encontros de pessoas que vão dar em outras coisas. Era isso muito que eu queria dizer e provavelmente vou repetir. Eu comecei com essa canção, O Nome da Cidade, uma canção do Caetano Veloso, feita de encomenda,
Maria Bethânia encomendou essa canção. Essa canção fala do Rio de Janeiro de uma maneira muito impactante para mim, desde que eu cheguei aqui no Rio, e essa canção vai me acompanhando. Cada vez que eu canto, parece que ela me conhece melhor. E é uma canção que eu gosto de começar, porque ela fala de comer. Onde será que isso começa? E onde será que isso começa? Quer dizer o seguinte, vim para o Rio de Janeiro e estou aqui até hoje. Quando eu me identifico com essa canção, que tem a ver com Clarice Lispector, a canção do Caetano Veloso, eu me identifico com a chegada, com os contrastes, com isso que a canção fala. E alguns anos depois, vivendo na cidade, eu compus uma canção que aí já é o meu olhar menos tão impactado, já é um olhar sobre as pessoas. Antes de cantar, quero dizer que no projeto que houve Nada Ficou no Lugar, onde vários artistas jovens gravaram canções que eu fiz, a Mamundi gravou essa canção que eu vou fazer. E ela me corrige numa pequena coisa. Eu vou cantar primeiro, depois vou mostrar a aula que ela me deu. A canção é assim. São bacanas, cariocas são sacanas, cariocas são dourados, cariocas são modernos, cariocas são espertos, cariocas são diretos, cariocas não gostam de dias nublados. Cariocas nascem bambas, cariocas nascem craques, cariocas têm sotaque, cariocas são alegres, cariocas são atentos, cariocas são tão sexys, cariocas são tão claros, cariocas não gostam de sinal fechado. Nascem bambas, cariocas nascem craques, cariocas têm sotaques, cariocas são alegres, cariocas são atentos, cariocas são tão sexys, cariocas são tão claros, cariocas não gostam de sinal fechado. Que eu, como estrangeira, com um olhar de fora, gaúcha, olhando para o Rio de Janeiro, para as pessoas do Rio, vi desse jeito. E a Mamundi Carioca, da Gema, gravou, em vez de dizer como eu escrevi na canção, cariocas têm sotaque, me deu esse... Cariocas têm sotaques, no plural, é claro, Adriana. Vamos nessa. Tudo certo aí? Eu ando pelo mundo prestando atenção em cores que eu não sei o nome. Cores de Almodóvar, cores de Frida Kahlo, cores. Passeio pelo escuro, eu presto muita atenção no que meu irmão ouve. E como uma segunda pele, um calo, uma casca, uma cápsula protetora. Sinalizar o estar de cada coisa, filtrar seus graus. Eu ando pelo mundo divertindo gente, chorando ao telefone e vendo doer a fome nos meninos que têm fome. Pela janela do quarto, pela janela do carro, pela tela, pela janela. Quem é ela? Quem é ela? Eu vejo tudo enquadrado, remoto controle. Correm para quê? As
crianças correm para onde? Transito entre dois lados. De um lado eu gosto de opostos. Exponho meu modo, me mostro. Eu canto para quem? Pela janela do quarto, pela janela do carro, pela tela, pela janela. Quem é ela? Quem é ela? Tudo enquadrado. Minha alegria, meu cansaço, meu amor, cadê você? Eu acordei, não tem ninguém ao lado. Pela janela do quarto, pela janela do carro, pela tela, pela janela. Quem é ela? Quem é ela? Tudo enquadrado, remoto. Alegria, meu cansaço, meu amor, cadê você? Eu acordei, não tem ninguém. Pela janela do quarto, pela janela do carro, pela tela, pela janela. Quem é ela? Quem é ela? Tudo enquadrado, remoto controle. Muito bem, essa foi Os Quadros, canção do meu segundo disco. Quero voltar aqui as coisas ao Mesa Brasil. Gente, vão ao site, compartilhem. Se você não tem o que dar, o que não é verdadeiro, todo mundo tem o que dar, mas se você não tem como doar dinheiro, compartilha, porque alguém, você não pode, mas alguém pode, e isso ajuda muito. O Mesa Brasil, além das cestas, tá distribuindo cestas com material de higiene pessoal, que é uma coisa bacanérrima. E em nome da pandemia, por causa da pandemia, essa rede se estendeu, essa rede se ampliou. Então, vamos nessa. Isso aqui é a última coisa, uma surpresa. Então, o SESC. O SESC tem uma coisa muito bacana é a formação de plateia, é o cuidado que as pessoas do SESC têm com a gente, com a nossa equipe, não digo a gente, os artistas apenas, mas o cuidado com os nossos técnicos. É uma gente que tem uma boa vontade para fazer as coisas, um respeito pelo silêncio, o pessoal que entra no camarim. É uma coisa que a gente se sente acolhido, na verdade, porque tem um treinamento, mas não é um entendimento do que a gente está fazendo, da importância, da acessibilidade para o público, esse tipo de coisa. E tem um negócio interessante que eu acho que é o seguinte: o SESC Pompeia é das coisas mais lindas que tem no mundo, e aí me dá um pouco a impressão assim de que todos os SESCs têm esse respingo, essa coisa do SESC Pompeia, que é um projeto da Lina Bobardi, que é um exemplo de pessoa que é brasileira porque se identifica com isso. Veio para cá, da Itália, e as pessoas perguntavam: poxa, mas você largou a Itália e veio para o Brasil, por quê? Ela dizia: e em que outro lugar se encontra pedras preciosas? Assim, isso parece um exagero, parece uma metáfora, mas é um jeito tão amoroso de olhar para o Brasil. E isso ela mostrou com a arquitetura dela, com as coisas que ela fez, o interesse, com a vida indígena, com as ocas, como é que usa o bowl, quantos bowls usa, como é que lava a roupa. Um negócio profundo do Brasil, assim. Então, quando eu penso em SESC, me vem à cabeça logo uma caixa preta, um palco, tudo funcionando, gente, equipe bacana, tarará. Mas também me vem a Lina Bardi, o SESC Pompeia, a equipe dela, aquela praia urbana, aquelas ideias todas maravilhosas.
E aí, existe um poema do Ali Salomão, que eu musiquei, chamado Fábrica do Poema, que dá nome ao meu terceiro disco, e é uma canção complicada para mim de tocar aqui. Faz muito tempo que eu não toco, eu não vou arriscar para não errar, que a gente está ao vivo, dá um suorzinho na mão. Mas eu vou cantar a minha parceria com o Arnaldo Antunes, porque essa letra que ele fez para uma melodia minha começa de um jeito tão... que eu acho que tem um link com a Lina Bard, que é a arquitetura. Se toda escada esconde uma rampa, eu acho uma coisa muito Lina e muito São Paulo, enfim. Viva o Sesc! Se toda escada esconde uma rampa, ampara o horizonte, uma ponte para o Oriente, um olhar distante. Assunto, uma lente, depois de cada luz, um poente, para cada ponto, um olhar rente. E a montanha insiste em ficar lá, parada. A montanha insiste em ficar lá, para lá. Adiante, decanta em cada canto um instante, de dentro do segundo seguinte, que só por um momento será antes. E a montanha insiste em ficar lá, parada. A montanha insiste em ficar lá. Poetas
é noite ou faz calor, se estamos no verão, se o sol virá ou não, ou pra que é que serve uma canção como essa, depois de ter você, poetas para quê? Pelas ruas, para que servem as ruas? Depois de ter você, preciso ver o que eu inventei no roteiro. Sim, vamos lá. Uma canção mais feliz. Uma canção de uma safra de três autores que se juntaram e fizeram cinco músicas. Geniais, mas só cinco músicas. Que é Cazuza, letra de Cazuza, e música de Bebel Gilberto e Dé Palmeira. Eu sou apaixonada por essa safrinha de canções. É uma pérola, uma coisa. E essa, o Mais Feliz, eu gravei no meu disco Marítimo, mas eu pensei em gravá-la desde o primeiro disco. Todas as listas de repertório, essa canção sempre esteve presente. Pra transformar o que eu digo, rimas fáceis, calafrios, furo o dedo, faz um pacto comigo, num segundo teu, no meu, por um segundo mais feliz. Feliz. Ah, ah, ah.
No dia em que fui mais feliz, eu vi um avião se espelhar no seu olhar. Faço longas cartas pra ninguém. E o inverno no Leblon é quase glacial. Algo que jamais se esclareceu. Onde foi exatamente que larguei naquele dia mesmo o leão que sempre cavalguei? Lá mesmo esqueci que o destino sempre me quis só. No deserto, sem saudade, sem remorsos, só, sem amarras, barco embriagado ao mar. Não sei o que em mim só quer me lembrar que um dia o céu reuniu-se à terra um instante por nós dois, pouco antes do acidente se assombrar. Não sei o nós dois, pouco antes do acidente se assombrar, no dia em que fui mais feliz. Ah, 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 ah. Thank you.
pelo firmamento. Espero que sim. Todo mundo em casa? Todo mundo precisando cortar o cabelo? Eu não sei quanto tempo passou. Para mim, quase não passou. Tem uma lista gigantesca aqui. Gigantesca não é, mas... Eu acho que não vai dar para fazer tudo, em todo caso... Sua família, eu vou
escrever no seu muro e violentar o seu gosto. Eu quero roubar no seu jogo. Eu já arranhei os seus discos. Que é pra ver se você volta. Que é pra ver se você vem. Que é pra ver se você olha pra mim. Nada ficou no lugar. Eu quero entregar suas mentiras. Eu vou invadir sua aula. Queria falar sua língua. Eu vou publicar seus segredos. Eu vou mergulhar-me em sua guia. Eu vou derramar nos seus planos o resto da minha alegria. Que é pra ver se você volta. Que é pra ver se você vem. Que é pra ver se você olha pra mim. Não sei se vocês ouviram, se alguém viu, passou uma gata correndo aqui. É, uma gata, não minha, é uma gata da vizinha. É, a pergunta é, ela estava prenha, então, sendo ela da vizinha, vocês acham que ela deu cria na vizinha ou na minha varanda? E ela está faminta aqui, enfim. Não sei se deu para ver ela entrar, mas talvez tenha dado para ouvir ela quebrando a cozinha toda. É, falando em gato, teve, olha que coisa mais sensacional agora, passou de novo, acho que vai. É, ontem eu estava aqui, né, pensando nesse encontro da gente, nas canções e tudo, porque eu ando fazendo outras coisas que mais tarde eu vou contar, é, e aí eu estava aqui, isso aqui é minha vida, eu estou em casa, aqui é a casa, é o palco, é onde eu me sinto melhor. E aí a minha gata adorada, gata Luísa, que é toda preta, eu estava aqui tocando, pensando no Sesc, os shows do Sesc, tudo, as coisas que eu fiz no Sesc, as coisas que eu assisti no Sesc, muito legais. E aí eu olhei assim, e estava a gata Luísa aqui, só dois olhinhos, e aí assim nós nos olhamos, e ela tipo me entendeu, ela entendeu porque que eu faço uma mala e vou embora e deixo ela aqui, tá. Acho que ela teve um insight sobre a minha vida. É, ontem aqui, nós duas no palco. Olha só o Sesc para me proporcionar ter gato no palco. Vamos lá. Eu perdi um pouquinho a embocadura porque eu não tenho feito shows. É. Não sei, mas
se tiver, devolva-me, deixe-me sozinho, porque assim eu viverei em paz. Quero que sejas bem feliz junto do seu novo rapaz. Rasgue as minhas cartas e não me procure mais. Assim vai ser melhor. Cada dia
despedida eu vou te amar desesperadamente. Eu sei que vou te amar e cada verso meu será pra ti. Por toda a minha vida eu sei que vou chorar. A cada ausência tua eu vou chorar, mas cada volta tua há de apagar o que essa tua ausência me causou. Eu sei que vou sofrer a eterna desventura. Espera de viver ao lado teu por toda a minha vida. Que mais? Tá acabando. Ah, eu lembrei de uma canção que eu não toco há muito tempo. Vou arriscar aqui. Não sei se vai sair direito, eu não toco há muito tempo. Ela é minha, letra e música, de modo que quanto mais eu errar, pior é, né? Mas vou tentar, tô com vontade, saudade dessa canção. Sou sua noite, sou seu quarto. Se você quiser dormir, eu me despeço, eu em pedaços. Enquanto espero, escrevo uns versos, depois rasgo. Sou seu fado, sou seu bardo. Se você quiser. Asfalto, se você vai sair.
verdadeiro em uns versos que eu escrevo. Depois rasgo. Não é para fazer isso, não tentem fazer isso, sair, não é para sair. É na canção, é de brincadeira. Canção de 96, podia se sair. Vamos lá, que mais? Pedidos? Tá acabando, gente, não tem mais, não tem mais canção. Antes, vamos colaborar, vamos contribuir. Primeira coisa, vamos ficar em casa. Se tiver que sair, vamos usar a máscara. Se você não tem o que doar, você pode compartilhar. Compartilhar já é doar, já é conectar. Eu tenho dito que eu acho que estamos vivendo um momento que a gente pode transformar este momento tão difícil, tão único, numa coisa nova, numa coisa realmente nova. Tem gente que não acredita, tem gente que acha que a pandemia terminando, voltaremos a ser o que nunca deixamos de ser. Mas eu gosto de pensar que a gente pode inventar. Então, Mesa Brasil, obrigado ao SESC, obrigada Danilo Miranda pelo que você é para a gente, pelo que você representa. Quero lembrar todo mundo que está assistindo, todo mundo que gosta de ver os espetáculos e tudo, que tem uma... Não hoje, aqui, claro, mas para que possa uma coisa acontecer assim, de voz e violão, muita gente tem que trabalhar. E eu sou aqui só uma peça da engrenagem. Se todas as pessoas não fizerem direito o que elas têm que fazer, o que eu tenho que fazer direito aqui não sai direito. Então, eu estou dizendo isso porque essas pessoas trabalham muito, ralam muito. E é um momento difícil esse, que a gente não pode fazer os espetáculos, que a gente não pode trabalhar. Então, eu gostaria de passar essa consciência para as pessoas que são leigas da quantidade de trabalho. Em geral, essas equipes, essas pessoas, elas são picadas por essa coisa. Tudo gente doida, tudo gente obsessiva, que quer que dá tudo. E isso não aparece. Isso imprime, eu acho, nas coisas que qualquer artista faz, mas isso a gente não vê as pessoas ralando tanto. Então, eu quero agradecer a minha equipe, a minha fiel, valente, valorosa equipe, agradecer as equipes técnicas de todo mundo, dos artistas. A gente vai sair dessa, isso vai passar, e não é que a gente vai voltar, nada mais vai voltar. Nada volta. A gente vai ser uma nova coisa, vai começar tudo de novo, se a gente quiser, se a gente fizer com que isso aconteça. Muitos agradecimentos, mas acho que o espírito... Olha, está chegando uma cola. Deixa eu ver. Eu não entendi, mas tudo bem. Desculpe lá. Eu vi que não é nada que assim que eu vá salvar o mundo. Outra canção que eu não canto faz tempo, mas tenham, por favor, já que vocês estão aí, tenham paciência e compaixão. Thank you.
ser. Sem palhaço, namoro, sem amasso, sou eu assim sem você. Tô louca pra te ver chegar, tô louca pra te ter nas mãos, deitar no seu abraço, retomar o pedaço. Mas o relógio tá de mal comigo. Eu não existo longe de você. E a solidão é o meu pior castigo. Eu conto as horas pra poder te ver. Mas o relógio tá de mal comigo. Queridos, queridas, querides, agradecer de novo a oportunidade. Imagine uma pandemia sem internet, imagine a gente não poder estar aqui conectados. Obrigada por estarem aí, vamos ser fortes, vamos continuar. Obrigada, Sesc, obrigada, Danilo, obrigada a todo mundo, equipes do Sesc. É a minha equipe que está em casa, cada um na sua casa. Acho bom que estejam assistindo. Aconteceu uma coisa aqui que era mais do que um sonho dourado, que é fazer shows, cantar para vocês, é ao vivo, eu estou em casa, a minha gata está em casa, eu acho que eu nunca mais vou viajar. Mentira, eu tenho alguns Sescs para fazer ainda. Quando o mundo voltar a ser mundo ou quando ele for um novo mundo, e isso depende da gente. O que eu tenho para falar? Minha cola caiu toda no chão, mas eu acho que eu sei. É o seguinte, desde que começou a quarentena, eu me tranquei aqui nessa casa, como todo mundo, e eu acordava com uma energia todo dia, assim, de preciso fazer alguma coisa, não posso ficar parada, não posso ficar zanzando de pijama pela casa. E comecei a fazer canções, que é o que eu posso fazer, nem vou dizer que sei fazer, mas é o que eu poderia fazer. E aí tive uma coisa interessante que foi um surto criativo. Escrevi 9 canções em 11 dias, uma coisa assim. E estou lançando esse álbum, então, que se chama Só, no dia 29, agora de maio, com essas canções, pensando sobre esse momento que a gente está vivendo. É uma coisa muito diferente de tudo que eu já fiz, porque eu gosto de trabalhar camadas de tempo, na sonoridade, mesmo nos shows e tudo. E é um disco que está saindo assim emergencial. Eu espero que vocês gostem.
ele trata das questões de agora. Por isso ele tem uma coisa de crônica, uma coisa urgente, assim. E um dos motivos que me fez fazer o disco foi o fato de estar em casa e não em Coimbra, onde eu deveria ter ido para dar as aulas, ou na estrada fazendo shows, que é do que se trata tudo aqui. Então eu vou antecipar uma canção do disco novo, do dia 29, que se chama Lembrando da Estrada. Se dorme, não se vê a luz do dia. Eu tô lembrando do momento de levantar acampamento e deixar para trás o que tiver de deixar. Tô lembrando da estrada, hey, onde o tempo não é nada, hey, e não se dorme, não se vê a luz. Para trás o que tiver de deixar. Abre a cortina, cai o pano, levanta a lona, poltrona da janela. Abre a cortina, cai o pano, levanta a lona. Onde o tempo não é nada e ninguém dorme, ninguém vê a luz do dia. Eu tô lembrando do momento de levantar acampamento e deixar para trás o que tiver de deixar. Valeu, Sesc, pessoas do Sesc, equipes, adorei isso. Passaria a vida aqui, em casa, no palco, no Sesc, com gatos, com vocês. Até a próxima. Que seja breve. Obrigada. Obrigada pela audiência. Se acabar no Instagram, vai pro YouTube do Sesc, que eu tô no Sesc. Agora, e diga que me adora. Você tem meia hora pra mudar a minha vida. Vem, vambora, que o que você demora é o que o tempo leva. Casa, ainda tem você na sala, porque meu coração dispara quando tem o seu cheiro dentro de um livro, dentro da noite veloz. Ainda tem o seu perfume pela casa. Ainda tem você na sala, porque meu coração dispara quando tem o seu cheiro dentro de um livro, na cinza das horas. Thank you.
amiga que me adora. Você tem meia hora pra mudar a minha vida. Vem, vambora, que o que você demora na sala, porque meu coração dispara quando tem o seu cheiro dentro de um livro, dentro da noite veloz. Ainda tem o seu perfume pela casa, ainda tem você na sala, porque meu coração dispara quando tem o seu cheiro dentro de um livro, na cinza das horas. Sou Eduardo Gudim. E eu, Naila Galota. Vocês acabaram de assistir ao show da grande Adriana Calcanhoto. Amanhã estaremos juntos. Então, fique ligado neste canal, que as transmissões acontecerão aqui diariamente. E fique em casa com o Sesc. Há mais de 25 anos, o Mesa Brasil Sesc conecta empresas doadoras e instituições sociais para combater a fome e o desperdício de alimentos. Durante a pandemia, é preciso ampliar a ação, distribuindo também produtos de higiene pessoal e limpeza. Qualquer empresa pode doar acessando sescsp.org.br/mesabrasil. Mesa Brasil, alimente essa ideia.